Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Karina, sou a mãe da Gigi. A Gigi tem 5 aninhos. O ano passado, no feriado dia 7 de setembro, a Gigi teve uma hemorragia. Ela vomitou e evacuou muito sangue e nós descobrimos que a Gigi tem trombose de veia aporta. A trombose de veia aporta é uma doença rara, né? Muita gente nunca deve ter ouvido falar, nós nunca tínhamos ouvido falar. E com exames nós descobrimos que a Gigi tem trombose de veia aporta. Nós descobrimos que tem um hospital que é referência aqui no Brasil, que é em Porto Alegre, que tem um médico que é perito na cirurgia dela, que é o Dr. Ricardo Superina, que é do Texas. E ele vai vir para Porto Alegre o ano que vem, em março do ano que vem. E nós vamos fazer a cirurgia da Gigi com ele, se Deus quiser, e com a ajuda de vocês. Então, basicamente, a Gigi tem um trombo na veia do fígado. E esse trombo tá impedindo o fluxo sanguíneo, tá impedindo do sangue dela passar, né? E esse impedimento gera caminhos alternativos do organismo, desse sangue fluir. Só que esses caminhos alternativos não são próprios. E essas veias alternativas, em algum momento, se rompem e causam as hemorragias. E isso também pode afetar o baço, né? No caso dela, o baço já tá um pouquinho aumentado. E também futuramente a perda do fígado, inúmeras sequelas, enfim, os danos são grandes, a vida dela está em risco e nós precisamos salvar a vida da nossa filha. Então nós contamos com o apoio de vocês, quem puder divulgar, se alguém tiver alguma dúvida, quiser mandar direct, nós vamos tentar fazer rifas. Eu vou pedir para a médica dela gravar, né, um videozinho explicando o que é, né, a doença que ela tem. E o exame que ela precisa fazer para fazer a cirurgia custa R$ 56 mil. A cirurgia está em torno de mais R$ 210 mil. Então é bastante dinheiro, a gente não tem. Então nós estamos aqui para pedir ajuda de vocês mesmo. A gente não queria expor nossa filha, a gente não queria expor nossa dor, mas é a vida dela que está em jogo. Então nós contamos com o apoio de vocês. Muito obrigada.